eu sei que vocês estão curiosos pra ver a performance desses dois aqui numa arena padrão. Então é isso que a gente vai fazer hoje. Temos o Helios Volcano no combo padrão e também o Hyperion Burn no combo padrão. Vamos lá fazer uma batalha normal até 5 pontos. Somente Burst Finishes valem 2 pontos. Uau, que overfinish lindo! 1-0 pro Hyperion. Ótimas investidas, o Hyperion já ativou seu Limit Break, provavelmente o Helios também. Mas como eles giram em sentidos opostos, o Helios tem muito mais chance de ganhar esse ponto, cara. Isso aí, 1-1. Hyperion não deixou o Helios se mexer muito e logo mandou ele pra fora, 2-1. Dessa vez foi o troco do Helios que manda o Hyperion pra fora, 2-2. Lindo overfinish aéreo, eu diria. 3-2 pro Hyperion. Mas foi uma só para empatar, 3-3. Belíssimo burst, 5-3 pro Helios. Na boa, é bom demais ver Burst Finish de novo. Eu tô muito feliz com esses dois Beyblades e com a performance deles, tanto no Dash Bay Stadium quanto no padrão. Espero que vocês tenham curtido essa batalha. Não esqueçam de deixar um gostei aí e até a próxima!